Agora o programa 20 Minutos com Breno Altman. Bom dia! Está começando mais uma edição do programa 20 Minutos História. O tema de hoje: o que foi a Revolução Liberal de 1930? Ou simplesmente Revolução de 1930? Abordaremos o movimento armado liderado pelos estados de Minas Gerais, Paraíba e Rio Grande do Sul, iniciado no dia 3 de outubro de 1930 e concluído no dia 24, com a deposição do presidente Washington Luiz e a posse, em 3 de novembro, de Getúlio Vargas como chefe do governo provisório, acabando. Com a República Velha ou Primeira República, o regime político que dominou a cena brasileira entre 1889 e 1930. Esse é o tema do 20 Minutos de História de hoje. Antes de começar a exposição, algumas mensagens bem rápidas. A primeira delas, eu queria sugerir a vocês fortemente que fizessem sua inscrição como membro pagante do canal do Ópera Mundi no YouTube. Na própria jornalinha do YouTube, você que estiver assistindo o nosso programa de hoje, pode optar por uma tecla que é Seja Membro. É clicar ali e você terá um cardápio de opções para pagar mensalmente um valor que esteja ao alcance da sua vontade e do seu bolso para ajudar o canal do Ópera Mundi a se fortalecer. Para nós é muito importante que quem puder se associe como um membro pagante do canal do Opera Mundi no YouTube. Você também tem a opção de ser membro não pagante, basta apenas se inscrever no canal. E sendo membro, sendo membro pagante ou não pagante, sempre acione o sininho, acionado o sininho, vocês serão avisados todas as vezes que novos programas nossos ou de nossos parceiros forem ao ar. Isso ajuda muito a aumentar a audiência. Você também pode contribuir com o canal do Ópera Mundi no YouTube através do Super Chat. Você pode fazê-lo em qualquer dos nossos programas, como o de hoje, contribuindo com pequenas quantias quando for fazer seu comentário, sua pergunta ou apenas pode fazê-lo por querer nos apoiar nesse momento duro de luta. Contra a direita brasileira. Segunda mensagem: eu queria pedir a vocês encarecidamente que fizessem uma assinatura solidária de Ópera Mundi. Assinatura solidária é um pequeno valor mensal que nossos leitores e espectadores pagam para que nós possamos ter os recursos necessários à sustentação e ao desenvolvimento de um jornalismo de qualidade, responsável e independente. Vocês poderão obter informações sobre a assinatura solidária no endereço que está na tela, www.operamund.com.br barra apoio. Eu vou repetir, www.operamundi.com.br barra apoio. Você pode fazer agora mesmo uma assinatura solidária. A assinatura solidária é, por sua própria natureza, um instrumento que garante a independência de Operamundi frente ao poder econômico. A assinatura solidária é o principal instrumento de sustentação do Ópera Mundi e de quase toda a imprensa independente. É uma forma militante de você apoiar quem informa a favor da verdade e a favor do povo brasileiro. Nós temos já mais de 2 mil assinantes solidários e precisamos e queremos ampliar este número com a sua colaboração. Terceira e última mensagem. Não se esqueçam que durante a exposição nós estaremos recebendo perguntas dos nossos espectadores e das nossas espectadoras. Basta escrever essas questões na área de bate-papo do YouTube ou do Facebook. Nossa produção me enviará essas questões e, na medida dos meus conhecimentos e do nosso tempo, eu tentarei responder. las As perguntas são importantes. Para esclarecer certos aspectos da exposição, para elucidar certos eh, elementos informativos e também para termos um programa com maior interação com os nossos espectadores. Vamos ao trabalho. O tema de hoje, como eu já disse, o que foi a Revolução Liberal de 1930? Não resta dúvida de que foi um dos grandes episódios da história do nosso país. Tá? Foi um episódio divisor de águas. E nós vamos nos deter sobre esse episódio. Mas para falarmos da Revolução de 30, devemos, antes de mais nada, nos referir à etapa que antecede este capítulo da nossa história. Temos que falar da República Velha, ou Primeira República, que... Eh, Exerceu sua dominância na história brasileira entre 1889 e 1930, dividida segundo alguns historiadores, em duas etapas. A primeira seria a República das Espadas, que foi a república controlada pelos militares até 1894, e depois, propriamente, se consolidaria a República das Oligarquias, dominada. Particularmente pelas oligarquias de São Paulo e Minas Gerais, denominada política do café com leite, pelo cruzamento entre os cafeicultores paulistas e produtores de leite mineiros, e Minas também era o segundo maior produtor de café. Esse, essa hegemonia da política do café com leite se explica pela estrutura econômica e de classes do país. Durante a República Velha, o café respondia por 70% das exportações brasileiras. Portanto, essa classe dos cafeicultores, essa fração dos latifundiários que controlava o café, tinha um peso decisivo, dirigente na sociedade no Estado brasileiro e colocava o Estado rigorosamente a seu serviço, a serviço da acumulação de riquezas Desses cafeicultores e desses produtores de leite. Isso significava que créditos, políticas de compras, tudo aquilo que pudesse ser usado, o aparato de Estado, em favor dessa fração de classe, isso ocorria. Isso provocava no país várias assimetrias. Primeiro, um absurdo fortalecimento desse setor ruralista. Segundo, uma enorme concentração regional de riquezas. Ao redor de São Paulo e Minas Gerais. Terceiro, um amplo favorecimento dos políticos que representavam esses dois estados, que se revezavam na presidência da República e na distribuição de privilégios e benefícios entre eles próprios, marginalizando, marginalizando até mesmo outros setores das camadas dominantes. Não é preciso dizer que a República Velha, por conta dessa lógica classista, mergulhou numa corrupção desatada. Numa situação de roubo escancarado, o Estado brasileiro vivia para proteger os cafecultores, vivia para proteger os produtores de leite, e não prestava, como instrumento de desenvolvimento nacional, e tampouco ofertava qualquer tipo de política social ou de serviços públicos. Que aliviassem a penúria do povo brasileiro. Ao contrário, um dos presidentes da República Velha, Arthur Bernardes, chegou mesmo a dizer que a questão social era questão de polícia, ou seja, o papel do Estado era reprimir todos aqueles no campo, ou na cidade, que se levantassem contra a República Velha. Esse era o papel do Estado sob a República Velha. Se consolida esse sistema nas mãos de um presidente chamado Campos Salles, a chamada política dos Estados. E essa hegemonia seria longa e ela somente seria abalada de uma maneira profunda em 1929, com a crise mundial do capitalismo. A crise mundial do capitalismo colocaria um dramático problema. Para os cafecultores, porque as exportações de café despencam. Lembremos que naquele momento os cafecultores também dirigiam, direta ou indiretamente, o processo de industrialização do país. Essa industrialização, em boa medida, viria a ocorrer com um certo ingresso de capitais estrangeiros e também por conta da utilização do excedente agrário, ou seja, da renda que os exportadores de café obtinham. Eles separavam a parte desse lucro para criar bancos, esses bancos financiavam a indústria. Portanto, mesmo o processo de industrialização também estava subordinado a essa aliança entre cafecultores e exportadores de leite. E, portanto, parecia dos mesmos males: concentração regional, de, de concentração de renda e riqueza, e empoderamento dos cafecultores. Com a crise de 29, a queda nas exportações do café. Esse sistema de hegemonia entrou em parafuso. A renda do café despencou. A política executada pelo, pelo governo de Washington Luiz para tentar deter a queda do preço do café foi destruir os excedentes que o Brasil possuía, de tal maneira que pudesse, ao reduzir a oferta em relação à demanda, destruindo, repito, plantações de café e as reservas de café do Estado brasileiro. Aumentar o preço do produto, para vocês verem a, o ensandecimento que tomava conta da República Velha naquele momento de crise. Essa situação de crise leva a uma ruptura da aliança entre paulistas e mineiros. É o primeiro momento que vai demonstrando o desgaste político da República Velha. A oligarquia paulista desrespeita o acordo que tinha com os mineiros. De que depois de um presidente paulista sempre deveria vir um presidente do Estado aliado. Era de se esperar que Antônio Carlos, o presidente de Minas Gerais, Antônio Carlos Ribeiro de Andrada, viesse a ser o candidato a presidente apoiado por Washington Luiz, que presidiu o país em 1929. Mas Washington Luiz, que embora tenha nascido em Macaé, fez toda a sua carreira política e empresarial em São Paulo, Washington Luiz e seus oligarcas de São Paulo decidem romper esse pacto com Minas Gerais e indicam como candidato a presidente da República a Júlio Prestes, que era um elemento do Partido Republicano Paulista uh, e presidente de São Paulo naquela época não se chamavam de governadores de estado, mas presidentes. Portanto, é aquela história é, diminuído o bolo. A luta entre as frações do bloco dominante para controlar o Estado se aguça e os oligarcas paulistas, os cafeicultores paulistas querem dominar de vez o Estado brasileiro e impõem, tentam impor a seus associados mineiros a indicação de Júlio Prestes, o presidente de Minas Gerais, que representava fundamentalmente os latifundiários do seu estado, Antônio Carlos decide romper com os paulistas. E apoia a candidatura oposicionista já em curso, já em campanha do então presidente do Rio Grande do Sul, Getúlio Dornelles Vargas, que chopunha a ao bloco liderado por Washington Luiz, liderado pela oligarquia paulista e até então em aliança com a oligarquia mineira. Getúlio Vargas representava setores marginais do capital agrário, setores vinculados à pecuária, que não tinham o peso hegemônico da, da, das, dos plantadores de café e dos produtores de leite. Getúlio Vargas além de representar diretamente o interesse desses pecuaristas de onde ele próprio advém, Getúlio Vargas também iria estabelecer vínculos com setores nascentes da burguesia brasileira que queriam se libertar desse domínio dos cafeicultores, dos seus bancos, do seu estado para poder desenvolver os seus negócios de uma maneira mais autônoma e mais é, Diversificada regionalmente. Setores da burguesia de outros estados queriam avançar na sua acumulação, assim como setores agrários de outras províncias do Brasil e, portanto, se chocavam com a política de café com leite. Getúlio Vargas vai estabelecendo um bloco oposicionista com base nesses interesses. Nesses interesses, o capital agrário não exportador, o capital agrário secundário. Setores da, nascentes da burguesia brasileira, e também vai começando a flertar com setores populares e da classe trabalhadora, até porque, na lógica do desenvolvimento capitalista desejado por setores da burguesia, a expansão do mercado interno era algo importante. E a expansão do mercado interno significava você estabelecer certas políticas que aumentassem o poder de consumo das famílias. Antônio Carlos Ribeiro de Andrada, governador, presidente de Minas Gerais, portanto, decide apoiar Getúlio Vargas dentro dessa disputa entre dois blocos: o bloco liderado pela oligarquia paulista, que já tinha a candidatura de Júlio Prestes, e o bloco oposicionista liderado por Getúlio Vargas. A decisão mineira é acompanhada, além do Rio Grande do Sul, também pela Paraíba, que então era presidida por João Pessoa. Esses três estados apoiam Getúlio Vargas. Os outros 17 estados, naquela época o Brasil tinha apenas 20 estados, apoiam Júlio Prestes, esse que era presidente de São Paulo e eh, nome do Partido Republicano Paulista, o grande partido dos cafecultores. Rio Grande, Minas e Paraíba formam a Aliança Liberal, por isso que a Revolução de 30 também é conhecida pelo nome da Revolução Liberal de 1930. Esses três estados formam essa frente oposicionista, com a Chapa, Getúlio Vargas e João Pessoa. Além do apoio dos partidos hegemônicos nesses três estados, a Chapa, Getúlio Vargas e João Pessoa também arrastaria o apoio de partidos oposicionistas de estados que apoiavam a fórmula oficialista de Júlio Prestes, incluindo São Paulo. Com o apoio do Partido Democrático. O Partido Democrático em São Paulo era oposição ao Partido Republicano Paulista. O Partido Democrático arregimentava camadas médias urbanas, arregimentava setores da nascente burguesia paulista, os setores mais dissociados é, do, dos bancos vinculados à agricultura. Eram os setores que queriam é, o fim da República Velha, que queriam mudanças políticas no país e que queriam romper com essa hegemonia. Dos cafecultores. Partidos como o Partido Democrata, Democrático de São Paulo iriam surgir em vários estados e também dariam apoio à chapa uh, Getúlio Vargas João Pessoa. Essa, essa coligação lança-se formalmente na campanha eleitoral em 2 de janeiro, quando Getúlio Vargas anuncia no Rio de Janeiro a plataforma da Aliança Liberal. Criticando a política de valorização do café, criticando a subordinação do Estado brasileiro aos interesses dos cafeicultores, inclusive criticando os erros que ele via na política de defesa do próprio café, e também incorporando pela primeira vez nos grandes, nas grandes lideranças das elites brasileiras, incorporando a questão social no seu discurso. Getúlio acena para direitos das classes trabalhadoras. A cena para uma melhoria de vida daquela multidão de trabalhadores que viviam na miséria, a grande parte desses trabalhadores uh, de origem escrava, de famílias de origem escrava, que, com a abolição paulatina da escravidão, iriam inflar as grandes cidades sem perspectiva de emprego, sem perspectiva educacional, formando os grandes cinturões de miséria nas capitais brasileiras, em particular no Rio de Janeiro, mas não só. A Aliança Liberal com essa plataforma atrai o suporte das camadas urbanas e das camadas médias urbanas e também do tenentismo. Lembremos o peso do tenentismo do Brasil naquele momento. O tenentismo havia tido dois ciclos, um da revolta do Forte de Copacabana e outro da coluna Prestes entre 1924 e 1927. Os tenentes haviam se rebelado contra a República Velha e tinham sido reprimidos por aquele regime político. Os tenentes representavam difusamente o conflito das camadas médias urbanas com aquele Estado podre, corrupto, a serviço dos cafeicultores, que não investia em educação, que não investia em saúde. Que não ampliava as possibilidades e oportunidades para outros setores que não o dos latifundiários. O tenentismo foi a expressão armada desse mal-estar das camadas médias urbanas e tinha um peso muito relevante na vida política do país. A Aliança Liberal, portanto, trata de atrair os tenentes para essa sua coligação. Dentro de uma perspectiva eleitoral, a Aliança Liberal imaginava poder derrotar Júlio Prestes. Imaginava que poderia eleger Getúlio Vargas contra Júlio Prestes. Fica célebre a frase de Antônio Carlos, o presidente de Minas Gerais, diante daquele cenário. Antônio Carlos diria: "Façamos serenamente a revolução através do voto, antes que o povo a faça pela violência". Antônio Carlos predicava, já demonstrava que para as elites brasileiras, para as elites que dirigiam a Aliança Liberal, o que se tratava de fazer não era uma revolução popular propriamente, mas exatamente uma revolução por cima, controlada pelas próprias elites. Essa era a perspectiva da liderança da Aliança Liberal. Em 1 de março de 1930, ocorrem as eleições presidenciais. Júlio Prestes e Vital Soares, que era seu candidato a vice-presidente, Vital Soares era o presidente da Bahia, obtém 1,1 milhão de votos contra 740 mil da chapa opositora, Getúlio Vargas e João Pessoa. Vejam só como tão pouca gente votava no Brasil naquela época. Ou seja, 2 milhões de eleitores num país que já tinha perto de 40 milhões de habitantes. Era uma fração minúscula da população que participava daquela simulação, daquele simulacro de democracia liberal. As mulheres não votavam, os analfabetos não votavam, os praças não votavam. O Brasil era um país tomado pelo analfabetismo. Na prática, quem votava eram as elites urbanas do país, as elites rurais. O voto era. Realmente na prática, sensitário votava quem teve dinheiro para estudar. Votavam os homens, na sua imensa maioria, os homens brancos, as mulheres, os negros, os pobres. Não votavam na República Velha. Naquela época, as eleições ocorriam primeiro de março e após, era 15 de novembro. Vejam só o tempo que havia entre a eleição e após, e a aliança liberal. Não reconhece o resultado, denuncia fraudes. Denuncia que havia, havia sido manipulado o resultado eleitoral. E começa uma escalada de protestos e violência de lado a lado. A Aliança Liberal decide-se pelo caminho da contestação do resultado eleitoral, ampliando as denúncias de fraude. Mesmo assim, no dia 22 de maio. O Congresso proclama o resultado oficial e, portanto, a vitória de Júlio Prestes, o candidato da oligarquia paulista. Júlio Prestes fica tão tranquilo com, essa, com esse endosso do Congresso que viaja para os Estados Unidos. A velha oligarquia. Caficultora, a velha oligarquia paulista, liberal, ela sim, apesar do nome liberal ser da Revolução de 30, por causa da Aliança Liberal, o liberalismo como doutrina era encarnado pela oligarquia cafeicultora. Vai aos Estados Unidos beijar a mão dos novos senhores imperialistas. A aliança Liberal, mesmo com a decisão do Congresso, se recusa a aceitar o resultado e amplia a mobilização por todo o país. Realiza comícios, concentrações, começam a haver choques armados entre os defensores de Júlio Prestes e os defensores da Aliança Liberal. O país vai pegando fogo. Nesse processo, há um levante na Paraíba. O levante de José Pereira Lima, um coronel do sertão paraibano que resolve desestabilizar o governo de João Pessoa naquele estado do Nordeste. E iria constituir o um, um, um episódio que entrarei para a história com o nome de República de Princesa, porque a cidade na qual se concentrava esse coronel José Pereira Lima era a cidade de Princesa, na Paraíba. João Pessoa desconfia que o Washington Luiz, o presidente, está por trás dessa rebelião, exatamente porque a Paraíba era o principal sustentáculo no Nordeste da aliança liberal. E isso leva... Há um crescimento da mobilização da Aliança Liberal contra os resultados eleitorais, particularmente no Nordeste. A situação vai ficando complexa. A Aliança Liberal chama os tenentistas para conspirar. A decisão que vai sendo tomada pelo comando da Aliança Liberal era passar do repúdio às fraudes eleitorais para a revolução. Getúlio Vargas começa a liderar. Uma conspiração revolucionária para derrubar o governo de Washington Luiz e impedir a posse de Júlio Prestes. Os episódios da Paraíba, tenta as tentativas de desestabilizar João Pessoa, foram um alerta para Getúlio Vargas de que não haveria como, por fim, a República Velha se não fosse pela via armada, pela via insurreicional. Getúlio Vargas, nessa perspectiva, Oferece o comando da Revolução Liberal para Luiz Carlos Prestes, o principal dos tenentes, que depois viria a se converter em líder do Partido Comunista. Getúlio faz esse convite a Luiz Carlos Prestes, que ele assuma o comando militar da Revolução, mas Prestes recusa essa oferta. Ele já vinha acelerando sua transição para posições marxistas. E considerava que a revolução que estava sendo tramada por Getúlio Vargas era uma falsa revolução, não era uma revolução popular, era uma revolução promovida por uma fração das classes dominantes contra outra fração das classes dominantes. Uma revolução popular que, a juízo de prestes, não faria reforma agrária, não resolveria os problemas da dependência externa do país, não melhoraria sensivelmente a vida do, do, do povo e da classe trabalhadora não seria, portanto, uma revolução verdadeira, na lógica do capitão Luiz Carlos Prestes. Com a recusa de Prestes, o comando militar da Revolução de 30 vai para um outro oficial militar, para o tenente-coronel Pedro Aurélio de Góes Monteiro, cujas posições direitistas e, no futuro, durante o Estado Novo, fascistas seriam por todos conhecidas. A ala esquerda do tenentismo se recusa a comandar militarmente a Revolução de 30, e esse comando recai sobre a ala direita dos militares, representada por Góis Monteiro. No dia 26 de julho de 1930, acontece um episódio muito importante. É assassinado em Recife João Pessoa, o presidente da Paraíba, por João Dantas. Parece, parecia um atentado, um assassinato de cunho político. Depois se soube que as razões eram pessoais. O escritório de João Dantas tinha sido arrombado, o cofre que ele tinha nesse escritório tinha sido aberto. No cofre haviam cartas amorosas e poemas da escritora Anaide Beiriz, que acabaram sendo tornadas públicas pela imprensa ligada a João Pessoa para desgastar João Dantas de quem era adversário. João Dantas, enfurecido, resolveu lavar sua honra e matou João Pessoa. Foi preso e morreu na cadeia. Anaide Beiriz se matou. Diante dessa tragédia pessoal, o clima político no país se encandece ainda mais. Se alastra a chama da revolução pelo país pela identificação do assassinato de João Pessoa com um assassinato de cunho político. Há uma escalada de mobilizações e conflitos por toda a nação, que se arrastaria do mês de julho até o início de outubro. Foi o tempo necessário para a aliança se liberar sob o comando de Getúlio preparar a revolução. No dia 3 de outubro, começa o Levante Revolucionário. Osvaldo Aranha e Flores da Cunha, Gaúchos, muito vinculados a Getúlio Vargas, lideram a tomada do Quartel General. Da Terceira Região Militar em Porto Alegre, no dia 3 de outubro. Por isso, 3 de outubro é oficialmente o dia de início da Revolução de 30. Há 80 anos atrás, O quartel, a Terceira Região Militar depois se transformaria eh, no Terceiro Exército, o mais poderoso, o mais numeroso dos exércitos brasileiros, e hoje é, é o comando sul do Exército Brasileiro. Flores da Cunha e Os tomam o quartel general da terceira região militar e ali começa o processo revolucionário. Tropas gaúchas marcham rumo a São Paulo. Enquanto isso, Minas Gerais se levanta e os tenentes derrubam o governo em oito estados do Nordeste. Há resistências na Bahia e em Pernambuco, mortes, tiros, mas o fato é que a República Velha começava a tremer as pernas, começava a ruir. Com ataque simultâneo das tropas gaúchas que subiam a São Paulo, com o levante dos tenentes no Nordeste e com a rebelião em Minas Gerais, o governo de Washington Luiz começava a viver seus últimos períodos. As tropas gaúchas, ao avançar rumo a São Paulo, se prepararam para uma grande batalha ali na divisa entre Paraná e São Paulo, numa cidade chamada Itaré. Todo mundo achava que ali se decidia a luta entre revolucionários e oficialistas. Mas essa batalha jamais ocorreria. Por isso entraria para, para o folclore político brasileiro como a Batalha de Tararé. Toda vez que um grande confronto se anuncia e nada acontece, travou-se uma Batalha de Tararé. Exatamente por conta deste episódio, desse capítulo da Revolução de 1930. Por que, que não houve a Batalha de Tararé? porque os generais Taço Fragoso e Mena Barreto, associados ao almirante Isaías de Noronha, depuseram Washington Luiz em 24 de outubro, apenas 21 dias depois que Oswaldo Aranha e Flores da Cunha tomaram o quartel da terceira região militar em Porto Alegre. Fragoso, Barreto e Noronha derrubam Washington Luiz, formam uma junta militar provisória e essa junta militar provisória, dez dias depois, no dia 3 de novembro, entregaria o poder do país no Rio de Janeiro para Getúlio Vargas. Getúlio Vargas tomaria posse como chefe do governo provisório. As primeiras medidas de Getúlio foi, foram para derrubar as oligarquias estaduais. Todos os estados foram colocados sob intervenção, menos Minas Gerais e Rio Grande do Sul. Todos os demais estados foram colocados sob intervenção. Na maioria desses estados, foram nomeados antigos líderes tenentistas para governá-los, incluindo o estado de São Paulo, para choque dos cafecultores paulistas, derrotados pela Revolução de 30. A Constituição de 1891 foi revogada. Getúlio cria o Ministério do Trabalho e o Ministério da Indústria e Comércio e assume uma política de Extrema centralização do Estado Nacional, acabando com a política dos estados de Campos Salles, às quais eu me referi. Getúlio vai adotando um programa que quebra a hegemonia dos cafecultores e que vai colocando o Estado, pouco a pouco, na liderança de um novo processo econômico e social, um processo que levaria à aceleração do desenvolvimento capitalista brasileiro. Quebrando o controle que os latifundiários tinham daquele processo. Embora a Revolução de 1930 jamais tenha tocado no monopólio da terra, a reforma agrária nunca existiu naquele período. Embora não tivesse essa característica, o fato é que a, Re a Revolução de 1930, ao quebrar a hegemonia dos cafeicultores de São Paulo, ela estabeleceu um conjunto de políticas que foi incorporando as camadas médias urbanas e uma parte da classe trabalhadora ao mercado formal de trabalho foi criando determinados serviços públicos, foi, criando, foi colocando o Estado a serviço da construção de um mercado interno que, embora limitado, era bastante mais amplo do que na República Velha, foi incentivando a industrialização do país com o Estado assumindo obras de infraestrutura. Foi formalizando direitos da classe trabalhadora, o que também acabava por reforçar a, o consumo das famílias. Foi estabelecendo políticas tributárias que permitissem ao Estado ter mais recursos para desenvolver eh, ferramentas de, de, de crescimento econômico, como a criação de fundos públicos e créditos para o desenvolvimento industrial. Foi assumindo programas de infraestrutura. Essa essa revolução liderada por Getúlio Vargas, embora ela não tivesse as características populares de tradicionais revoluções burguesas, embora possa ser caracterizada, como fez Luiz Carlos Prestes, como uma revolução por dentro das elites, como mais uma revolução comandada por uma fração das classes dominantes contra a outra, o fato é que ela foi emblemática para permitir que a, que a emergência da burguesia como classe econômica também se constituísse na sua emergência como fração política dirigente do Estado brasileiro. Aquela lenta transição que vinha do século XIX, do modo escravagista colonial para o capitalismo, tem na Revolução de 30 um marco fundamental. A Revolução de 30, nesse sentido, pode ser considerada como uma revolução burguesa, como a princ o principal capítulo da longa revolução burguesa no Brasil. No dizer de Florestan Fernandes, uma revolução burguesa inacabada, exatamente porque, ao contrário de outras revoluções burguesas, não conseguiu, não era seu objetivo concluir tarefas como a reforma agrária, o fim da dependência externa e, mesmo, a construção de um Estado democrático. O Estado continua a ser um Estado autocrático, antipopular, o monopólio da terra não foi desmontado, os privilégios da, dos ricos não foram desfeitos, mas representou uma mudança política importante no país e uma mudança de hegemonia no Estado e na sociedade. A Revolução de 30 representa a ascensão. Final da burguesia como fração hegemônica no Estado brasileiro, colocando-o a serviço pleno do desenvolvimento do capitalismo no Brasil. Getúlio Vargas, apenas para concluir minha exposição, que já se alonga muito mais do que o esperado, Getúlio Vargas também adotaria. Ao lado de políticas repressivas contra os sindicatos, os movimentos revolucionários e o Partido Comunista, ele também adotaria políticas favoráveis a certos direitos à classe trabalhadora, buscando disputar a classe trabalhadora como base social do governo provisório e depois do Estado Novo. Era um processo pelo qual Getúlio, controlando o poder político, enfrentava dois inimigos ao mesmo tempo. Um inimigo ainda fraco, que era o socialismo, o movimento operário, o partido comunista, aquelas forças que queriam um outro tipo de revolução, uma revolução que levasse o povo brasileiro, o campesinato e a classe operária ao poder. Getúlio de jeito nenhum queria que esse setor tivesse força ou que esse setor o ameaçasse, e por isso reprimiu durante todos os anos do seu primeiro ciclo de governo entre 1930 e 1945 durante 15 anos sempre reprimiu duramente os comunistas, o movimento operário autônomo, os, os grupos socialistas e quaisquer formas de rebelião contra o Estado burguês que se consolidava sob sua liderança. A de um outro inimigo. Ainda mais poderoso, muito mais poderoso, que eram os velhos cafeicultores de São Paulo, que não aceitavam a derrota sofrida em 30 e que seriam permanentemente oposição a Getúlio, buscando recuperar a hegemonia para os latifundiários, para os setores latifundiários e burgueses controlados pela oligarquia paulista, o que acabaria resvalando para a. Guerras de 1932 para intentou na Paulista de 1932 a chamada Revolução Constitucionalista. Mas isso é outro episódio da história. O fato é que a Revolução de 30 marcou uma mudança profunda no Estado, na sociedade e na economia brasileira. E, portanto, seria correto dizermos que se tratou do capítulo decisivo, conclusivo, da longa. Revolução burguesa no Brasil, uma revolução pelo alto, controlada pelas elites, mas que permitiu que o Brasil ingressasse numa outra etapa da sua vida econômica, política e social. Concluo assim a exposição de hoje, pedindo desculpas por ter praticamente dobrado o tempo de exposição anunciado no programa. 20 minutos viraram 40 minutos. Vamos aqui responder algumas questões. É, An Aníbal Fontoura, por que a maioria dos tenentes direitos total nos períodos posteriores? Aníbal, isso aconteceu porque o movimento tenentista ele era ideologicamente muito frágil. No fundo, ele nasce por conta do mal estar da classe média contra a corrupção tremenda na República Velha. Contra a inexistência de políticas educacionais públicas, públicas contra um Estado que rigorosamente era uma ferramenta na mão dos latifundiários paulistas e mineiros. Eles não tinham uma clareza revolucionária, eles não tinham um programa. Portanto, quando a vida política do, pra, do, do país vai se polarizando no final dos anos 20, início dos anos 30, quando exatamente ocorre a Revolução de 30, há uma grande discussão entre eles sobre o rumo a tomar. Uma parte majoritária vai sendo convencida por Getúlio Vargas de que o que se tratava era fazer uma revolução por cima, uma revolução controlada pelas elites do país para derrotar os latifundiários de São Paulo e estabelecer um novo tipo de regime político, um novo tipo de desenvolvimento. E um setor minoritário liderado por Prestes chegaria à conclusão que apenas a revolução socialista. Poderia resolver os grandes problemas do povo brasileiro. Prestes vai para o marxismo, é uma minoria. Não é, portanto, que a maioria dos tenentes se desloca para a direita. Os tenen... O movimento tenentista não nasce como um movimento de esquerda do ponto de vista doutrinário. É que na medida em que a crise política do país avança e há entre eles uma discussão sobre qual rumo tomar, eles se dividem entre uma maioria conservadora, pro-getúlio, e uma minoria. Prestes, que não participa da Revolução de 30 e queria ingressar no Partido Comunista e se aliar ao Partido Comunista e uh, organizariam o Levante Militar de 35, que muitos historiadores chamam da Terceira Revolta do Tenentismo 35 foi um levante liderado pela Ação Libertadora Nacional a, Ação Nacional Liberta a Aliança Nacional Libertadora ANL, uh, e que é derrotado por Getúlio Vargas em novembro de 35 Celso Barreiro, novo membro do canal. Agradeço o Celso Barreiro por ter se tornado novo membro do canal. O João Pessoa foi o Adélio de Júlio Prestes? É, não, porque o Adélio é quem tentou matar o Bolsonaro. Não, o João Pessoa foi assassinado por João Dantas, num caso pessoal que não tinha a ver com a luta política, embora esse fosse um pano de fundo. Né? Então a comparação não poderia ser essa, a não ser que dissessemos que João Dantas foi o Adélio de João Pessoa né? Nesse caso um Adélio bem sucedido Porque o João Pessoa foi morto Então João Pessoa é assassinado em Recife Por João Dantas em função de razões pessoais João Dantas se sentiu desonrado Pela divulgação das cartas da, de Anaíde, Da poeta Anaide eh, a ele E resolveu se vingar de João Pessoa O pano de fundo evidente Era a disputa entre a aliança liberal e os oficialistas. Sandra Zanis, Getúlio Vargas foi um ditador, inclusive simpatizando do nazismo. Tanto que deixou que enviasse Olga Benário, mulher de presa alemã nazista. O que pensa sobre Vargas e seu governo, Breno? Olha, Sandra, é uma questão muito complexa, que eu já tive a oportunidade de fazer um programa 20 minutos especificamente sobre isso. Eu te pediria a gentileza de pesquisar no nosso canal e assistir, porque senão nós teríamos que arranjar um tempo muito mais longo. Dada a complexidade, as facetas desse personagem Getúlio Vargas, o que ele tem de positivo e de negativo. Pessoal, concluo assim o programa 20 Minutos História de hoje, cujo tema foi a Revolução Liberal de 1930, simplesmente a Revolução de 1930. Espero que tenha sido um tema interessante. Que vocês possam ter, aqueles que ainda não tinham, evidentemente, acesso uh, a, uma, a uma análise, a uma, a uma história preliminar desse importante episódio da vida do país. Quem gostou do programa, por favor, compartilhe, ajude na sua, dif, na sua difusão, particularmente compartilhe nas suas uh, redes sociais. Nós voltaremos a nos ver excepcionalmente na próxima terça-feira, dia 6 de outubro, às 14 horas. Com mais um programa 20 minutos. Até lá e um grande abraço. Para assistir novamente esse programa e a outras edições dos programas 20 minutos, se inscreva no canal do Opera Mundi no YouTube. Curta e compartilhe nossos vídeos. Deixe seus comentários. O jornalismo de Opera Mundi é mantido com o seu apoio. Faça uma assinatura solidária em www.operamundi.com.br. Com um pequeno valor mensal, você nos ajuda no desenvolvimento de um jornalismo independente e de qualidade. Obrigado pela audiência e até a próxima.